Vai começar um dos grandes clássicos do futebol brasileiro. Você na companhia do Fox Sports. Bola rolando, 17 graus a temperatura. Vai ferver dentro de campo. Tem sido assim a rivalidade mais latente interestadual dos últimos 12 anos no futebol brasileiro. Cortou, jogada legal. Pode bater, abre. Cabe cruzamento. Cruzou na área. Eu boto pra cima dele. Cortou. Jogada legal. Escanteio. Cruzou na área. Cabe cruzamento. Cruzou na área. Por baixo, rouba sem falta. Bola cavada na área. Cabe cruzamento. Tá na grande área, vem bola cruzada. Escanteio. Cruzou na área. Só o Fox Sports mostra para todo o Brasil. Pode bater, abre. Era para se recuperar, era para estufar o peito, mérito para brigar. Ele tentou uma injeção na bola, tentou dar de bico. Eu já vi coisas piores na vida. Subiu a bandeira. Simon. Bem marcado o impedimento pelo assistente Luiz Cláudio. E no lance anterior, no ataque, o assistente foi muito bem, porque havia um jogador que ficou parado.
São dois da marcação contra ele. Falta. Caracteriza amarelo ainda assim por... Por quê? Caracteriza. Ele pega primeiro a bola e depois o adversário. Porque ele dá um carrinho frontal. E carrinho é sempre cartão. Nesse caso foi amarelo, tá certo o Wagner Magalhães. Perde, toca mal. O volante canhoto abre do outro lado, a jogada é boa. 40 minutos. Ele deu um tapa na bola, voou e afastou. Ele deu um tapa na bola, voou e afastou. Cruzou na área. Deu um bote pra cima dele. Bateu pro gol. Pega a bola. Por baixo, rouba sem falta. Bola cavada na área. Deu um bote pra cima dele. Ele deu um tapa na bola, voou e afastou. Final do primeiro tempo. Wagner Martins, Fernando Caetano, reportagem Fox Sports na beira do campo. Para falar desse primeiro tempo. Vai começar o segundo tempo para você, torcedor em todo o Brasil. Bola rolando, vamos nessa. Vai começar o segundo tempo para você, torcedor em todo o Brasil. Bola rolando, vamos nessa. Bote pra cima dele. Bateu de fora. Ele deu um tapa na bola, voou e afastou. Dá o tapa, agora sim, cruzamento na segunda trave. De cavadinha. E o gol! Esse é um canhoto bom de bola mesmo. Quando sai o tiro certo, sai de baixo. Pim, pam, pum. Pra cima dele na marcação. Pega a bola. Passou por dois, falta nele! E tem pênalti! Pênalti! Tem pênalti! Toma grande distância. Ele vem com o pé direito. Pega a bola! Bola recuada para o goleiro. Pode bater, abre. Cabe cruzamento. Por baixo, rouba sem falta. Tirou para fora. E no currículo dele,
Era para ter feito muito mais do que ele fez hoje. Dois times do povo, das origens mais representativas do Brasil, do futebol moleque, mas com muita raça, da integração sem preconceito, das camisas mais pesadas do nosso futebol. Cabe cruzamento. Bola cavada na área. Bola aberta. Pode bater, abre. Com poucos toques da bola, mata o jogo. Essa é para consagrar o jogador e o treinador que o escalou. Já de primeira já faz o gol? Cabe cruzamento. Cruzou na área. Pode bater, abre. O lance é todo seu, Carlos Simon, único brasileiro a apitar três Copas. Diga, Simon. Acertou o Alessandro Rocha Matos. Gol! Não valeu, não valeu, não valeu! Tenta proteger, sofre a falta. Só o Fox Sports mostra para todo o Brasil. Gosta da bola, com ela trabalha de pé em pé, no chão. Cortou, jogada legal. Cortou, jogada legal. Atirou pra fora. Que partida dele hoje, hein? Belíssima finalização. Pode bater, abre. Gol! Não valeu, não valeu, não valeu! Não valeu! Pra matar o torcedor do coração, eu quero ouvir o Simon. Bola desviada. O lance é todo seu, Carlos Simon, único brasileiro a apitar três Copas. Diga, Simon. Acertou o Alessandro Rocha.
desviado. O lance é todo seu, Carlos Simon, único brasileiro a apitar três Copas. Diga, Simon. Acertou o Alessandro Rocha Matos. Putz, falar o quê, né? Gol contra? Além do gol, ainda é o seu próprio time que faz? Haja animação para reverter essa história. E batida por outro ângulo para você. A impulsão foi ótima, agora o cabeceio... Pode bater, abre. Cortou, jogada legal. Termina. Tem muito pra gente comentar no Central Fox. Chega agora a Polícia Militar. Você é nosso convidado no Fox Sports.